estamos chegando com o plano de jogo desta terça-feira e vamos conferir os destaques de hoje. Inter perde para o Corinthians e pode ser rebaixado na próxima rodada do Brasileirão. A CBF e Atlântico começam a decidir gaúcho de futsal no próximo sábado. Erechim recebe jogo da decisão do estadual de vôlei feminino. E o Inter perde para o Corinthians em São Paulo e pode ser rebaixado na próxima rodada do Brasileirão. A derrota de ontem à noite para o Corinthians praticamente sacramentou o rebaixamento do Inter. O time só não cai se vencer seus dois jogos e Vitória não vencer nenhuma partida. Se os baianos vencerem, o Colorado precisa golear para reverter a desvantagem no saldo de gols. Sem empatar o jogo do próximo domingo com o Cruzeiro, o time do técnico Lisca pode ser rebaixado com uma rodada de antecipação, caso o Vitória marque ponto. A derrota para o Corinthians veio numa cobrança de pênalti muito reclamado pelos jogadores. Marlone bateu e fez Corinthians 1 a 0. No domingo, o Inter recebe o Cruzeiro a partir das 5 da tarde. A Federação Gaúcha de Futebol divulgou a tabela do Gauchão 2017. A primeira rodada vai acontecer no dia 29 de janeiro, com a presença de 12 times. E todos vão disputar a primeira fase e os 8 melhores avançam às quartas. Confira os confrontos. O Grêmio faz sua estreia recebendo o Ipiranga de Erechim na Arena. Na Serra, duas partidas na primeira rodada. Em Veranópolis, o time da casa enfrenta o Internacional. Já em Caxias, o Juventude joga contra o Brasil de Pelotas. No Vale dos Sinos, o Novo Hamburgo joga em seu estádio contra o Caxias. Outras duas partidas completam a primeira rodada. No norte do estado, Passo Fundo encara o São Paulo de Rio Grande. E na capital tem o clássico de Porto Alegre entre Cruzeiro e São José. E no próximo sábado, a CBF e Atlântico começam a decidir o título do estadual de futsal. O primeiro jogo vai ser disputado em Erechim. O time da casa conseguiu a classificação em uma partida com muitos gols contra o Açoeva. De Venâncio Aires. Em quadra, com o apoio de sua torcida, o Atlântico iniciou melhor. E aos 13 minutos, Keké disputou a bola com o goleiro da Açoeva. Tocou para Lucas, que abriu o placar. Mas a equipe de Venâncio Aires não iria entregar o jogo de uma forma fácil. 3 minutos após, em um passe na lateral, Renatinho cruzou e Pedro Reis concluiu, empatando a partida. Pouco depois, o Atlântico voltou a ficar na frente do placar, em que Dé chutou a bola que desviou na zaga da Soeva e foi parar no fundo da rede. No segundo tempo, a equipe de Erechim conseguiu ampliar ainda mais a vantagem com Lé. Precisando de um empate no tempo normal para se classificar, a Soeva aumentou sua força de ataque, até que aos 12 minutos, em uma disputa de bola dentro da área do Atlântico, o árbitro da partida marcou pênalti. Genaro cobrou e marcou para a equipe de Venâncio Aires, diminuindo a diferença. 2 minutos após, Pedro Reis, atrasado, derrubou um jogador do time de Erechim e recebeu o cartão amarelo. Na cobrança de falta, Lé recebeu e concluiu para a meta, marcando seu segundo gol na partida e o quarto do Galo. Faltando 5 minutos para o fim, a equipe visitante passou a se arriscar, jogando com o goleiro Linha e conseguindo descontar mais uma vez, depois de uma troca de passes com Tiaguinho, que dominou e concluiu, conseguindo fazer o terceiro da Açoeva. Com os ânimos acirrados, faltando apenas 2 minutos para o fim, o árbitro da partida expulsou o jogador Lé do Atlântico, um dos destaques do time de Erechim, causando revolta na torcida. Foi então que o goleiro Baranha voltou a brilhar, fazendo uma grande defesa e garantindo a prorrogação, pois as duas equipes haviam vencido dentro de casa e para seguir com a vaga, o Atlântico precisaria apenas garantir o empate na prorrogação. No tempo suplementar, os dois times tiveram boas chances, mas o destaque continuou com Baranha, que com grandes defesas garantiu um empate que deu a vaga para o time de Erechim na final da Série Ouro. Das quadras agora de futsal para as quadras de tênis. A 31ª edição do Sêniors Internacional de Tênis de Porto Alegre está sendo disputada na capital gaúcha. Pela primeira vez, o torneio integra o Grupo A
da Federação Internacional de Tênis. A competição recebe a maior pontuação do circuito internacional de sêniors e veteranos e está sendo disputada nas quadras de saibro da Associação Leopoldina Juvenil. As finais vão ser no próximo sábado. A Copa Ione Borba Dias tem a participação de mais de 230 atletas de 16 países dos 35 aos 80 anos. Além dos brasileiros, o torneio tem representantes de países como Alemanha, Argentina, Austrália, Canadá, Estados Unidos, França, Itália e Uruguai. E Erechim recebe o primeiro jogo das finais do estadual de vôlei feminino. Confira na reportagem de Leandro Zanotto, do jornal Bom Dia. Erechim recebeu neste final de semana a primeira partida das finais do Campeonato Estadual de Voleibol Adulto Feminino. De um lado, a equipe da UPF-BS Bills, atual campeã estadual de voleibol. Do outro, as meninas da Associação Erechinense de Voleibol, que chegaram neste ano na competição e já estão na final. Ambas as equipes fizeram uma partida emocionante aqui em Erechim. Mesmo com o apoio da torcida, as meninas de Erechim iniciaram nervosas e cometeram alguns erros, possibilitando que as adversárias ampliassem a vantagem, fechando o primeiro set em 25 a 8. No segundo set, as erechinenses tentaram reagir e chegaram a assustar a UPF-BS Bills, que apenas no fim da segunda etapa conseguiram ficar à frente do placar, fechando o set em 25 a 23. No terceiro set, a equipe visitante voltou a mostrar sua experiência na competição, vencendo por 25 a 9 e fechando o jogo em 3 sets a 0 para a UPF-BS Bills. Para o treinador da equipe erechinense, Lucas Pilar, os erros cometidos decidiram o placar. Olha, a gente teve muitos altos e baixos, né? E faz parte do aprendizado, é o primeiro ano que a gente vem jogando, né? Mas a gente cometeu muitos erros no primeiro e no terceiro set que custou realmente a partida, né? Mas, no geral, a gente avalia como positivo o nosso início de temporada, nossa primeira temporada, na verdade, como é estadual e vamos trabalhar para melhorar. Do lado da UPF-BS Bills, o treinador Gilberto Belaver destacou que a vitória foi de extrema importância para a equipe de Passo Fundo. Importante para nós, né? Sair na frente nos playoffs. Porque agora nós levamos a decisão para casa, havendo o terceiro jogo também vai ser em Passo Fundo. Mas o principal de tudo é que a equipe se comportou bem. Nós tivemos uma oscilação no segundo set ali, com algumas trocas. Mas a equipe conseguiu reverter a situação no segundo set e teve méritos. Com o resultado, as duas equipes finalistas voltam a se encontrar no próximo sábado em Passo Fundo. Uma vitória garante o bicampeonato para a equipe da UPF. Já as erechinenses precisam da vitória para forçar uma partida de desempate e tentar o título. Agora, sábado que vem, temos um novo jogo e a ideia é recuperar, tentar pensar em situações melhores para conseguir fazer uma boa partida. Nós vamos a um rápido intervalo e na volta o assunto é futsal social. Não sai daí. Um dos desafios e a missão do plano de jogo também é dar visibilidade às iniciativas que trabalham com esporte e inclusão social. E sempre que a gente pode, aqui no programa, é esse o espaço que a gente dá para quem tem essas belas ações. E hoje a gente vai conversar sobre um projeto bem legal, que é o Futsal Social. E para isso a gente conversa com o coordenador do projeto, o Zeca Brochier. É isso, Zeca? Isso, tudo Clarissa. Bom? Prazer em te receber bem, aqui. Igualmente. Zeca, desde quando existe o futsal social e como é que ele acontece? O futsal social iniciou em 2004, junho de 2004. A União Jovem do Rincão, uma entidade do terceiro setor de Novo Hamburgo, fez uma proposta para a Universidade Fevale para iniciar um trabalho social na periferia de Novo Hamburgo utilizando o futsal. Sim. Como o clube tinha origem no bairro Rincão, e a União Jovem do Rincão, né, e utilizava o futsal, tinha conhecimento técnico, e a universidade tinha os outros mecanismos, né, para poder proporcionar o início desse projeto. E quantas crianças e adolescentes e comunidades estão sendo beneficiadas hoje com essa iniciativa? Nós iniciamos com 300 crianças, né, lá em 2004, depois aumentamos para 400 em 2006 e desde 2008 estamos com 500 crianças em 5 comunidades da periferia. É bastante criança, né? Ah, é bastante. A Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo, a partir de 2006, também entrou na parceria, né? Então, hoje a gente tem uma entidade do terceiro setor, a gestão pública e uma universidade que compõe o tripé, que faz o projeto funcionar.
E de que forma vocês conseguem coordenar esse trabalho dividido em 5 tentáculos, digamos assim? Exato. E como é que isso mudou a vida dessas crianças? O que elas aprendem? Eu acho que é muito mais do que jogar futebol. Ah, sem dúvida, sem dúvida. As crianças chegam no futsal social através das escolas públicas da periferia. Em cada um dos núcleos, nos ginásios locados, né, em cada um desses bairros, nós temos de 4 a 5 escolas parceiras e mais algumas outras entidades do terceiro setor que fazem essas crianças e adolescentes chegarem até nós. Sim. Na realidade, a bola é só a isca. É só a isca, né? Exatamente. A bola é pelo gosto que eles têm, né, e essa bola de futsal tem um gosto especial, né, pela nossa cultura do futebol, do futsal. Então, eles vêm para próximo da nossa equipe através da bola. E eles permanecem próximos da nossa equipe pela qualidade das relações que a gente propõe. E a condição então, é que eles continuem estudando? Ah, perfeito. Sem dúvida. Contra até turno escolar ou não necessariamente? Como é que se dá esse projeto com essa relação com a escola? É, exatamente. A escola nos envia eles e a gente mantém uma relação com a escola permanente. As vagas não são do projeto, as vagas são da escola. Uhum. Então, obrigatoriamente, eles precisam permanecer na escola. É, fundamentalmente, melhorar suas relações interpessoais. No projeto, na escola e na família. O rendimento escolar também vem como consequência. Uhum. Né? O nosso alcance no rendimento escolar é um pouco menor, obviamente. Obviamente. Mas o foco do projeto são as relações interpessoais, né? Que eles consigam, através da quadra, através do gosto pelo futsal, que a gente consiga acrescentar valores positivos na vida deles como cidadãos. Alguns talvez vão virar atletas de futsal ou de futebol, alguns talentos vão ser descobertos nesse projeto, outros com só certeza. Vão usar disciplina e saber se relacionar. Exato. Zé, que me diz uma coisa, como é que esse projeto se mantém? São 500 crianças, são 5 Exato. Quadras em bairros carentes. Exato. Tu falou aí em apoio da prefeitura e parcerias, mas existem as dificuldades? Ah, sem dúvida, sem dúvida. Né? A União Jovem do Rincão, né, sempre trabalhou com rifa, meio frango, jantar de casais. O que vocês, né, mais precisam hoje, assim? A partir de 2012, nós encaminhamos em 2011 os projetos para o Ministério do Esporte. Não só o futsal social, mas também o categorias de base, que é um outro projeto de continuidade para quem tem talento esportivo dentro do clube. A FEVALE e a Prefeitura são o alicerce do projeto. Sim. Mas a gente conseguiu qualificar, ampliar a equipe de trabalho, né, e qualificar a equipe de trabalho a partir de 2012 com a Lei de Incentivo ao Esporte. Então, hoje nós temos, além dos educadores físicos, né, nós temos pedagogo, assistente social, psicólogo e mais o pessoal da retaguarda, né, contabilidade, administração, que dão todo o suporte. Mas alguma ajuda ainda é bem-vinda? A gente quer divulgar, ajudar a divulgar o trabalho de vocês. Nós estamos exatamente no período de captação de recursos para a 6ª edição, 2017, né, via Lei de Incentivo. É a 13ª edição do projeto. Para trazer mais jovens e crianças. Para manter a qualidade do trabalho. Né? Essa crise econômica toda que o país está vivendo, que o Estado está vivendo, né, reflete nas captações de recursos, né? Porque é o imposto de renda das empresas, né, que ao invés de ir para Brasília, fica nas regiões, nos municípios e nas regiões. E quem quiser colaborar com o futsal social, pode ajudar através do telefone 3582-4693, é isso, Zeca? Isso, esse é o telefone da nossa sede. Da sede, quem quiser se inteirar mais do projeto e colaborar de alguma forma. Perfeito. A Lei de Incentivo é um mecanismo simples, transparente, objetivo, que funciona muito bem e é uma forma de a gente descentralizar o recurso de Brasília. Deixar o recurso da nossa região. Muito obrigada e parabéns pela iniciativa. Obrigado. A gente fica por aqui. Uma boa tarde. Até amanhã. Plano de Jogo. Apoio Cultural Sesc. A força do Sistema Fecomércio ao seu lado.